faz nhec-nhec, é bem baixinho. Olha lá! Que animal é aquele? Sons por todo lado, baixinhos e altos. Sons por todo lado, baixinhos e altos. O gorila faz é tão alto. Já a coruja faz é bem baixinho. Ah, quantos barulhos! Uau! Sons por todo lado, baixinhos e altos. Sons por todo lado, baixinhos e altos. O elefante faz é tão alto. E a girafa faz nham-nham, é bem baixinho. Vamos lá, pessoal! Tem mais bichinhos lá na frente. Sons por todo lado, baixinhos e altos. Sons por todo lado, baixinhos e altos. O lobo faz au, au, é tão alto. E o coelhinho faz é bem baixinho. Ih, acho que tem alguém ficando com fome. Sons por todo lado, baixinhos e altos. Sons por todo lado, baixinhos e altos. Não, Bingo, não! Esse é o meu tênis favorito, então pare de morder. Ah, esse é o meu tênis favorito, estou brava pra valer. Respire, pois tá tudo bem. Olhe, o Bingo quer brincar com você. Tudo bem ficar feliz, tudo bem ficar triste. Às vezes temos medo, outras vezes ciúmes. E se ficar com raiva, tudo bem também. São os sentimentos, veja bem. Ah, não! Meu carrinho! Esse é o meu carrinho e você quebrou. Esse é o meu carrinho, fiquei triste, sim, senhor. Olha só, eu consertei o carrinho pra você. Eba, obrigada! Tudo bem ficar feliz, tudo bem ficar triste. Às vezes temos medo, outras vezes ciúmes. E se ficar com raiva, tudo bem também. São os sentimentos, veja bem. Oh, o que é isso? Ai, não! Eu tô com medo! Debaixo da cama tem monstros lá. Estou com medo, não quero ir deitar. Olha, não tem nenhum monstro ali. Não se preocupe, eu ficarei aqui. Eu vou cuidar de você. Tudo bem ficar feliz, tudo bem ficar triste. Às vezes temos medo, outras vezes ciúmes. E se ficar com raiva, tudo bem também. São os sentimentos, veja bem. Cadê meu ursinho? Cadê o meu ursinho? Ele sumiu. Cadê o meu ursinho? Fiquei triste, sim, senhor. Sorria, sorria, meu menininho. Aqui está o seu querido ursinho. Tudo bem ficar feliz, tudo bem ficar triste. Às vezes
Cuidado, Joãozinho. Aqui está o termômetro de caranguejo, se lembra? Sim, quente e frio. Isso mesmo, filho. Quando o caranguejo esquenta, fica vermelho. E quando esfria, fica azul. A areia está muito quente. Sim, O quente. caranguejo fica vermelho na areia muito quente. O caranguejo está vermelho, então calce a sandália. O caranguejo fica vermelho na areia muito quente. O caranguejo está vermelho, vou pôr o meu chinelo. Olha, Joãozinho, seu caranguejo ficou azul. A areia está fria porque a água a esfriou. Sim, tá frio. Venha, Joãozinho. Vamos pra água. Sim, vamos lá. O caranguejo fica azul quando o mar está gelado. Você deve entrar devagar pra não tremer de frio. Oh não, olhe pro mar, ele vem bem rapidinho. Pegou o seu brinquedo que vai embora rapidinho. Uou! Ei, pai, olhe pra trás. Você tá com frio, papai? Sim. Ai, isso tá O quente. caranguejo fica vermelho quando a cadeira esquenta. Vamos colocar ela na sombra pra você não se queimar. O caranguejo fica vermelho quando a cadeira esquenta. Vamos colocar ela na sombra pra eu não me queimar. O caranguejo tá azul, significa que a cadeira está fria, então não vai se queimar quando sentar. Sim, está fria. Obrigada. Ai, tá quente. O caranguejo está vermelho, mas eu quero brincar. A areia tá quente, quente, quente. Cadê minha sandália? O caranguejo fica vermelho na areia muito quente. Proteja os seus pezinhos usando os meus chinelos. Quer bolacha? A gaivota gosta de biscoitos, hein? Sim! Ai, a toalha voou! Peguei! Ai, não! Guarda-sol! Eu pego! O vento está muito forte, levou o guarda-sol. Queremos ficar na sombra, corre pra pegar. O caranguejo ficou vermelho sem o guarda-sol. Porque ficou sem sombra, sem o guarda-sol. Então, quem quer um sorvete? Eu! Que boa ideia! Aqui está, amiguinhos. Está bem gelado. Tomem cuidado. Frio! Sorvete é frio e gostoso, né, Joãozinho? É sim! Nossa, ouviram isso? Uau, estamos no zoológico! A gente adora vir no zoológico. Tem sempre algo pra aprender. A gente adora vir no zoológico e tem lugar pra você. Venha ver os animais. É aqui que eles moram, nas árvores e até no chão. É sempre uma diversão. É um jacaré. Olha ali, Joãozinho. Eu adoro vir aqui. O jacaré que sabe viver. Eu adoro vir aqui. Sempre há o que aprender. Ele tem um rabo bem longo que usa pra nadar. Tem escamas e dente afiado e toma sol parado. É um leão. Vem aqui, Joãozinho. Eu adoro
alto dos animais, ela alcança a copa da árvore. É uma sorte, pode crer, pois sua folha pode comer. É um elefante! Bem ali, filhinho. Eu adoro vir no zoológico. O elefante na lagoa é bem mais pesado que você. Sempre dá pra aprender. A tromba come amendoim e as orelhas são assim. Até parece um chafariz. Joga água se está feliz. Também choveu muito em mim. Ei, olha só a minha tromba! Hã? Ah, não! Esse elefante tá se divertindo. Abra os olhos, Joãozinho, acordando devagarzinho. Agora fecha os olhos, 1 e 2. E agora abra. Achou! Bom dia, Joãozinho. Abra os olhos. Você está se divertindo, Joãozinho? Abra e feche. Abra e feche. Feche os olhos. E agora abra. Abrindo a janela, Joãozinho, pra ver o sol surgindo lá. Fechando a janela rapidinho, a chuva está caindo. Abro e fecho, abro e fecho. Fecho a janela e agora abro. Você está com sede, Joãozinho? Vamos encontrar o seu copinho. Geladeira, vamos abrir. Vamos abrir, vamos abrir. Veja, seu copinho está ali. Agora fechamos a porta. Abre, fecha, abre, fecha. O Joãozinho e o seu copinho. Vamos abrir e colocar o seu leite sem derramar. Vamos abrir e depois fechar para o leite não derramar. Abre e fecha, abre e fecha. Abrindo e fechando o seu copinho. Tá bom, Joãozinho. Parece que já sabe abrir e fechar. Mas agora é hora da soneca. Abre, fecha, abre, fecha, abre, fecha. Vem cá, Joãozinho. Vamos dar um passeio pela casa. Olha o focinho do bingo. Ele respira e abre e fecha. Viu só? Olha só o focinho do bingo, focinho do bingo, focinho do bingo. Veja então, ele abre e fecha quando inspira e expira. Abre, fecha, abre e fecha. Bingo é legal a beça. Vamos ver o que temos aqui. Vamos olhar o peixe. A boca do peixe abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. A boca do peixe abre e fecha enquanto ele nada. Abre, fecha, abre e fecha. O peixe no aquário faz glub, glub, glub. Isso mesmo, filho. Fecha os olhos agora. Animais como os tigres vivem na selva. Uau! Na selva também tem macacos e pássaros de várias cores. Você gostaria de conhecer, Joãozinho? É uma ótima ideia. Eu quero! Ah, isso parece bem divertido. No zoológico queremos ir. No zoológico queremos ir. No zoológico queremos ir para nos divertir. Muitos animais
animal. Obrigada, senhor Zebra. O hipopótamo nada todo dia e na água faz muita folia. Eles são muito cheios de alegria, uma linda família. O bebê hipopótamo brinca, abre a boca e mostra os dentes, mostra a língua esticando pra frente. Ele é muito contente. Joãozinho, eu acho que ele quer brincar com você. Você viu aquilo? Joãozinho tem um novo amiguinho. Eu vejo um tigre, ele vai rugir. Eu vejo um tigre, ele vai rugir. Eu vejo um tigre, ele vai rugir. E medo me faz sentir. Será que ele está com fome? Trouxeram o leite pra que ele tome. Um tigrezinho é bem peludinho e muito bonitinho. Venham! O show dos macacos já vai começar. Senhoras e senhores, meninos e meninas, Agora com vocês, os maravilhosos! Ah, não! Seus doidinhos! O show ainda não acabou. Aonde estamos indo, mãe? Eu não sei. Do alto da árvore o que você vê? Qual animal vamos conhecer? Será bem feroz ou uma fofura? Uma nova aventura. Altas girafas vamos ver. Seu pescoço é longo pra valer. Comida então vamos lhes dar e elas vão adorar. Não precisa ter medo. Ela adora receber carinho. Vejo vocês lá embaixo. Escorregar para descer, escorregar para descer. Porque você não escorrega comigo, será bem divertido. O que será que vamos encontrar depois que a gente escorregar? Deslizando, então vamos ver uma surpresa acontecer. Olhem só! Vocês chegaram bem na hora do desfile. Isso é muito legal! Os elefantes seguem juntos, os elefantes seguem juntos. E eles marcham e brincam também, como desfilam bem. O zoológico foi divertido, cheio de animais e tão colorido. Eu gostei, o que você diz? O passeio me deixou feliz. Podemos voltar amanhã? Talvez.